queria que você ajudasse a entender uma passagem evangélica em que Jesus diz: Ide por todo o mundo, pregai meu evangelho para as criaturas, pois quem ouvir será salvo, e quem não ouvir será condenado. Mirova, eu nem sei que passagem é essa, mas eu vou fazer a interpretação em cima do que você disse. Quando a gente vê essas passagens falando será condenado, a grande pergunta é por quem? Será condenado por quem? Será condenado a quê? Então, qual é a condenação a qual estão incursas as nossas condições de inferioridade? O que a literatura espírita nos assevera é que nós não temos juízes externos. Nós não possuímos da nossa parte nenhum tipo de tribunal que depois da morte vai dizer assim, você agiu bem, você não agiu bem. Esse tribunal ele é interno. Pegue o livro Justiça Divina, uma mensagem chamada Por Nós Mesmos, que você vai ver como é que nós mesmos nos auto-julgamos e nos auto-condenamos e estabelecemos as nossas sentenças e absolvições a partir da leitura que temos de mundo. Então, quando diz assim, aquele que seguir isso vai ser salvo, salvo de quê? Salvo por quem? O sentido de salvação que o Espiritismo fala é o sentido de salvar-se, de libertar-se. Mas libertar-se de quê? Do círculo viciado das encarnações, daquela prisão de ficar encarnando e reencarnando sem conseguir entender a vida, chorando, lamentando, vivendo dores. Então, a gente encarna e desencarna sem uma compreensão espiritual. Salvar-se é quando a gente compreende a vida tem um propósito superior. Existe um sentido para tudo isso. Então você pá, quebra essa prisão espiritual que você está, que o Buda chamava de mandala. Você quebra a mandala e diz, eu agora entendi. Não posso odiar. Vou iniciar um trabalho de amor. Não quero mais machucar ninguém. Então esse é um fenômeno de lucidez, é aquilo que seria a iluminação do homem, é a compreensão de um propósito para a vida. Isso seria a salvação. Então, salvar é salvar-se do círculo medíocre das reencarnações sem grandes progressos. Vamos continuar reencarnando? Sim, mas com mais progressos, melhor aproveitamento do tempo nessas novas circunstâncias. Então, isso é a salvação. E o que é a condenação? A condenação é ficar preso nisso. Como deve ser complicado você depois olhar e dizer, meu Deus, eu fiquei 2000 anos repisando as mesmas faltas. Eu encarnava como judeu, encarnava como árabe, encarnava palestino, depois judeu. Mas eu odiava, eu odiei, eu fiz isso, eu fiz aquilo, eu fomentei a violência, eu não conseguia. Aí eu encarnava no outro, então depois, meu Deus, eu perdi 2000 anos da minha vida fazendo isso. Então, a condenação é a própria consequência daquilo que a gente fez em cima da lei de causa e efeito. E, nesse sentido, eu gostaria de resgatar uma palavra que a gente encontra na literatura espírita e que incomoda algumas pessoas, que é a palavra castigo de Deus. Tem! Na obra de Kardec, diz assim, encontrará o castigo e tal. Mas como assim castigo? Quer dizer que então Deus castiga? Que castigo é esse? Pois é. O que é castigo? Pegue a questão 1009, lá está dito, castigo é a consequência natural de um mau passo que o Espírito dá. Consequência natural. Eu cometi um equívoco, então eu tenho uma consequência natural do equívoco que eu pratiquei, que é a condição de eu ficar preso dentro das minhas próprias imperfeições. Então, olhando essa pergunta que você trouxe dessa passagem, que eu não sei onde está, mas o que seria a salvação? A libertação do espírito dessa condição de encarnar, encarnar e pouco aproveitar. E se não fizer isso, não for a salvação, vem para a condenação. Qual seria a condenação? Continuar nessas encarnações sucessivas sem muito aproveitamento. E agora, nesse momentinho que estamos vivendo, se não aproveitar, não aproveitar e não aproveitar e não conseguir quebrar essa mandala, vai terminar de melhorar, melhorar, melhorar em outro lugar, porque não vai ser mais aqui. Então, continua o processo de aprimoramento em outro lugar. A condenação acaba ficando mais grave, porque ao invés de ficar encarnando só na Terra,
Você pode, nessas circunstâncias, migrar de planeta para continuar esse fenômeno de condenação de encarnações de baixo aproveitamento em outro lugar, porque a Terra tem um encontro marcado com a felicidade. Até meu...